Tive esse estado de cá em casa mais tempo. Nada disto teria acontecido. É quando tu estavas fora de casa a trabalhar. Era eu que ficava a cuidar dos miúdos. Era eu que tinha que os encarar. Tu fugiste de tudo, seu cobarde. Não culpes a mim. Tu não me culpes a mim. Tu consegues ouvir o que é que estás a querer dizer? O que é que tu tens na cabeça, Leonora? Achas que eu não sei que deve ter sido difícil para ti? Tens que deixar toda a tua vida para ficar a cuidar das crianças? Pensavas o quê? Olha para mim! Achavas o quê? Que eu estava fora de casa para divertir-me? E não estavas! Não! Não punhas o pé em casa com uma vez por semana sequer! Achas que eu devia ter carregado esse peso? Achas que era o meu direito? E os meus direitos, Libra? E os meus direitos enquanto pai, Leonor? Se não foste pai, não foste nada. Pai é aquela pessoa que está sempre a cuidar dos filhos e a protegê-los. Tu não foste um pai, Raimundo. Eles não tinham futuro, Raimundo. Não tive escolha. Escolha? Estás-me a falar em escolha? Deus. Que escolha é que eles tiveram? Que os gêmeos nasceram, as coisas mudaram. Eu já não suportava a ideia de chegar a casa depois do trabalho E o quê? Ver-me em casa a cuidar dos teus filhos? Porque quando tu andavas todo arranjadinho, eu limpava tudo, eu cuidava de tudo, eu tratava deles, eu tratava de tudo. Querias um dia morrer à fome? É! O que querias que eu fizesse? Tu não fazes. O que é que faltou? Não me fales em morrer à fome, tu sabes que nós temos tudo! Trabalhar tanto foi escolha tua! Não pões o dedo, Leonor, tu tens cuidado com aquilo que tu dizes! Se eu fui trabalhar, se eu via que ficava fora, era por tua causa! Tu quiseres ficar a cuidar dos miúdos! Eu estava dia e noite para tu teres o comer e para as crianças poderem estar vivas! E tu não respeitaste isso!
fria. Thank you.